Boa tarde, hoje nós estamos aqui para montar a segunda parte do nosso foguete, que é a base de lançamento. Tá? Para essa base de lançamento, lembrando que o nosso foguete utilizará o ar comprimido e a água. Né? O ar comprimido nós vamos bombear com uma bomba de encher pneus de bicicleta, né? E vai pressionar essa água que vai estar dentro da nossa garrafa. Né? Nós já temos aqui, só lembrando que na aula anterior nós fizemos a montagem desse foguete com o posicionamento das aletas, a fixação das aletas, e agora nós vamos montar esse suporte, onde nós estaremos aqui, ó, fazendo com toda a estrutura de acoplar para segurar esse, né? Vai ser como se fosse um gatilho, segurar o foguete até que tenha pressão suficiente para ser lançado. Ok? Essa aula nós já fizemos, pessoal que quiser acompanhar, é só olhar o vídeo que já foi postado anteriormente. Na aula de hoje, para fazer o nosso, a nossa base de lançamento, nós vamos utilizar, só lembrando dos nossos, né, cuidados em relação a esse momento, né, do uso de máscara, de distanciamento, eu vou, para facilitar a gravação, retirar, no caso, a minha máscara. Então aqui nós vamos usar basicamente o tubo de PVC, né? 3 quartos, aquele marrom que a gente utiliza em casa para encanamento de água. Nós vamos utilizar aqui, ó, 3 medidas específicas. 2 tubos com 20 centímetros, 2 tubos com 25 centímetros e um maior que vai ser a base de lançamento, no caso que vai ser acoplado ao, né, a parte traseira desse foguete, de 40 centímetros. Então, lembrando, 2 de 20, 2 de 25 e 1 de 40. Estaremos aqui utilizando também 2 caps, um de vedação e o outro onde a gente vai furar para acoplar a válvula de entrada de água, de ar, desculpa. E aqui 2 cotovelos e um T também de 3 quartos. Ok? Nós temos aqui, né, os materiais e nós vamos iniciar a nossa montagem. Podemos começar? Ok? Primeiro detalhe, como que vai ser? Pegar o cap e acoplar a um dos canos de 20 centímetros. Zoom, ele certinho. Lembrando, pessoal, que nós estamos aqui com alguns alunos colaboradores. Certo, então, montou os 2 caps em 2 extremidades do caninho de 20 centímetros. Qual que é a próxima etapa? Pegar esse mesmo cano e acoplar aos cotovelos. Ok? Como está mostrando aqui, ó. 2 estruturas, as 2 já estão prontas, certinho? Então, qual é a próxima etapa? Nós temos mais 2 conjuntos aqui, de 25 centímetros e 40. Nós vamos continuar com os de 25 centímetros. Pega na extremidade do cotovelo e uno, formando essa estrutura em L, semelhante àquela fez aqui. Temos 2 estruturas semelhantes. O que está faltando? Bom, acoplar esse, né, caninho maior de 40 centímetros a essa estrutura já montada. Então, vamos colocar basicamente assim, né? Acoplar, podemos, o T nessa estrutura maior e agora acoplar também as 2 estruturas que nós já montamos anteriormente. Nós estamos aqui, ó, com a base de lançamento, é parte inicial da montagem dela. O que nós vamos fazer no próximo vídeo é determinar o ângulo de 45 graus para que possa haver esse lançamento e perfurar um dos 2 caps para colocar a válvula de pressão para que haja a entrada, no caso, ou para que nós possamos conectar a mangueira da bomba de encher pneus de bicicleta. Ok? Até mais!